Pessoal, hoje a gente está numa edição super especial do canal Quem Sabe, diretamente aqui da Escola Naval, e a gente vai falar muito de uso de tecnologia, tecnologia aplicada, pesquisa. Os projetos são simplesmente sensacionais. Vocês vão acompanhar aqui com a gente nas imagens e com a turma aqui contando para vocês. Meus convidados de hoje são Comandante Coreixas, Professor Esteban da UF e o Capitão Adams. Pessoal, a gente vai conversar sobre a lancha autônoma. Ops, não posso falar assim, tem que ser o veículo marítimo não tripulado. Eu vim decorando esse negócio pelo caminho para não dar essa rata, mas consegui, tá tudo certo. Eu acho que estava conversando aqui com eles, quando a gente, enfim, tá brincando, né? No mundo civil, quando a gente fala de não tripulado, autônomo, isso daí tem aquele teor de ficção científica e, sinceramente, vendo tudo que eles estão desenvolvendo, pesquisando e aplicando aqui, a gente está realmente dentro de um ambiente de ficção científica. Então vou pedir, antes de mais nada, para o Comandante Coreixas aqui dar uma palavra inicial, situar a gente um pouquinho sobre esses projetos e depois introduzir tanto o Esteban quanto o Adams na nossa conversa. Bom dia, Alberto. Eu sou o Capitão de Mar e Guerra Coreixas. Eu sou encarregado da Divisão de Modelagem e Simulação do CASNAV, que é uma instituição de ciência e tecnologia do Sistema de Ciência e Tecnologia da Marinha. E coordeno, junto com outros oficiais e outras praças, e estagiários, pesquisadores, professores de universidades e colegas de outras ICTs, esse projeto do veículo de superfície não tripulado experimental, que é o VSNTE, que é essa lancha que está aqui atrás. E eu queria primeiro agradecer, né, pela oportunidade do canal estar aqui com a gente hoje, né, de você estar promovendo essa pauta para divulgar o nosso trabalho, que muitas vezes fica bem restrito aqui, e é interessante que a população saiba, né, onde é que o dinheiro dos impostos está sendo investido nesse ramo da ciência e tecnologia, principalmente aqui na defesa. E eu vou passar a palavra para o professor Esteban, que é um grande parceiro nosso do CASNAV, do Centro de Análise de Sistemas Navais, onde eu trabalho, que coordena com a gente já diversos projetos de desenvolvimento de simuladores virtuais de manobra, de navegação de navios. E graças a essa coordenação, esses ensinamentos que a universidade passou para a gente via diversos professores, e o professor Esteban é um deles, a gente está aqui hoje em dia falando sobre uma coisa tão inovadora como uma plataforma não tripulada. Esse conhecimento no desenvolvimento de simuladores capacitou o CASNAV e o IPQM certamente também a se aventurar por essa área, né, com muita propriedade, né, uma aventura no bom sentido, mas com muita propriedade e segurança, para a gente poder desenvolver projetos como esse aqui atrás. Professor Esteban Clua, do Instituto de Computação da UF. E realmente é uma grande satisfação a gente estar participando aqui de um projeto que é muito desafiador. Os veículos autônomos, todo mundo sabe, é o futuro. Certamente daqui a alguns anos nós vamos estar muito acostumados com a presença de veículos autônomos, mas nós ainda estamos nesse momento de desenvolver essa tecnologia. E é um grande prazer para nós estarmos aqui trabalhando juntos com o CASNAV, com outras unidades da Marinha também. E nós estamos muito focados em questões de inteligência artificial, que na verdade o que está tornando possível os veículos autônomos hoje é esse advento da inteligência artificial, da visão computacional, que tornou... tornou assim, uma realidade a gente poder embarcar essas tecnologias dentro de veículos e programá-los para que possam ser dirigidos por algoritmos. Então é um prazer grande, assim, estamos super empolgados com esse projeto e eu vejo aqui o que a Marinha tem feito é impressionante. Eu acho que é digno assim, de Marinha de primeiro mundo. Às vezes a gente olha assim, os projetos que estão sendo feitos aqui. Eu acho que em pouco tempo a gente vai poder ter tecnologias assim bem
próximas do que países aí de primeiro mundo estão desenvolvendo em veículos autônomos. Bem, me chamo, eu sou o Capitão Tenente Adams, né? Eu trabalho no IPQM. A gente, primeiramente, agradecer a oportunidade de, assim como o Comandante Corixis fez, agradecer a oportunidade de estar falando para o público em geral, né, sobre essas tecnologias. A gente, homens do mar, a gente trabalha, né, talvez um pouco distante do olho da maior parte da população, então é importante essas oportunidades para a gente mostrar o nosso trabalho, né. Só falar um pouco do projeto, do que a gente desenvolve no IPQM. No caso, eu sou ajudante de divisão do Instituto de Pesquisa da Marinha. Lá a gente está desenvolvendo um veículo submarino autônomo, né? Diferentemente dos veículos de superfície, ele trabalha totalmente autônomo e submerso, né? E essa é um diferencial aí para os veículos que se apresentam aqui hoje. Bom, pessoal, a gente teve aqui uma pitada aqui inicial, mas eu quero que vocês entendam o seguinte, o que é muito importante desses projetos que a gente está trazendo aqui. Vocês estão vendo aqui a turma aqui atrás, eles estão fazendo aí a sintonia fina, a gente vai ver a lancha em operação. E não é só a defesa, é o que o comandante estava conversando aqui com a gente antes, é o conhecimento marítimo que está vindo para o país. Não é só... e eu acho que isso, o que está sendo desenvolvido, o que está sendo pesquisado aqui, é algo que agrega na sociedade, no uso, né, assim, na economia, no dia a dia, na sociedade de uma forma geral. Como é que é a aplicação disso? Bem, essa questão de tecnologias marítimas, né, ela impulsiona, é um grande motor, né, da nossa economia. A gente sabe que a produção de petróleo é muito baseada na produção e exploração offshore, grande maioria dela, quase que a totalidade. E a indústria pesqueira é muito alta, a parte do turismo, comércio, enfim, grande parte da nossa carga de comércio é transportada via marítima. Então a tecnologia marítima, ela vem muito forte, né? Ela é muito importante para o país, para que a gente possa otimizar diversos processos, baratear custos de algumas operações, trazer mais segurança para diversas operações que são executadas no mar. E a Marinha, ela tem um importante papel de cuidar tanto da segurança dessas operações que são feitas no mar e em hidrovias também, né? É muito importante a gente frisar isso. Mas a parte da defesa, né? Então a segurança do aquaviário, do tráfego que está ocorrendo ali nas vias, e também a parte da defesa das nossas riquezas da Amazônia Azul. Entender que a tecnologia de plataformas não tripuladas, né, de veículos não tripulados marítimos, seja eles aéreo, drones aéreos, submarinos de superfície, ou até mesmo aqueles terrestres que as forças de fuzileiros navais podem utilizar e empregar em suas operações, entender como essa dinâmica funciona e como essa tecnologia vai estar inserida nas nossas operações, ela é importante justamente para poder dar uma operação mais eficiente para as tarefas que a Marinha tem que executar. Envolver, né, a universidade e a indústria de tecnologia marítima nacional nesse processo é fundamental, porque nós sabemos que a tecnologia dos não tripulados, seja ele autônomo ou remotamente pilotado, ela é tão na fronteira do conhecimento, ela envolve uma multidisciplinaridade tão grande de áreas de conhecimento, né? Você tem robótica, você tem a própria hidrodinâmica, a aerodinâmica, a integração de sistemas, a computação, os algoritmos de visão computacional, você tem a mecatrônica, você tem a hidrografia, oceanografia embarcando os seus sensores ali para fazer um levantamento de fundo. O que a gente estava falando? Juntar isso tudo e fazer o troço juntar isso tudo. A universidade, ela fica, né? A gente entende que a universidade muitas vezes fica focada em um ramo, em um ramo dessa grande árvore de conhecimento. E o pesquisador, né, quanto mais ele vai passando o tempo dele na academia, ele vai tendendo a se aprofundar na capilaridade mais fina ali da fronteira do conhecimento. E a Marinha, ela tem que pensar como uma grande integradora disso tudo. Então você tem que pegar todos esses ramos dessa árvore e juntar e fazer um tronco principal que vai ser a tua plataforma, o teu veículo, e como isso vai estar sendo inserido num sistema maior de segurança marítima.
Então, nós nos sentimos no dever, né, com essa responsabilidade de poder integrar esses ramos todos da nossa sociedade, da academia, da indústria, da universidade e das próprias Forças Armadas também, e promover esse laboratório flutuante para poder fazer com que o conhecimento seja adquirido e desenvolvido aqui dentro do país, principalmente dentro da nossa cidade do Rio de Janeiro. Porque o Rio de Janeiro, ele tem um polo universitário muito grande de tecnologia marítima, uma vocação muito grande. Você tem a Baía de Guanabara aqui, que é um grande laboratório com importantíssimas universidades no contexto mundial, como a UF, a UFRJ, a UERJ, um cenário fantástico. A PUC. Um cenário fantástico, e não temos um laboratório flutuante para que esses pesquisadores, né, os jovens principalmente, que são muito mais conectados com essa tecnologia do que nós, que já somos de uma geração já anterior a isso, eles possam trazer esse modelo mental que ele está vendo no dia a dia dele para dentro dos problemas que a sociedade possui. A Marinha é parte da sociedade também, que a gente possui e que podem ser atacados com esse tipo de tecnologia. Então, o objetivo maior, né, desse projeto da lancha, do veículo de superfície não tripulado experimental e de outros também do IPQM, é a gente desenvolver conhecimento nessa área aqui, geográfica aqui do Rio de Janeiro, e catalisar que diversas pesquisas possam aplicar os seus terem resultados práticos e aplicados através de um laboratório flutuante, que é muito complexo de se manter. E a Marinha tem diversos know-hows ali, né, para manutenção desse, para fazer com que esse laboratório fique funcionando e operando, e as pessoas, os pesquisadores possam só focar ali em desenvolver conhecimento e a gente se beneficiar indiretamente em ter essa pesquisa, talvez canalizada ou aderente a alguns problemas técnicos que nós temos para resolver. Então, contar com o apoio da universidade, da indústria, é fundamental, porque sem a participação deles, a gente não vai conseguir fazer com que isso aconteça. Todos os elos, né? A gente tem o conceito do tríplice hélice, que é muito comum nós falarmos no setor de ciência e tecnologia, que envolve três pais do hélice ali, que vão estar juntos propelindo a tecnologia adiante, que seria o Estado, né? No caso aqui a Marinha entra muito bem nisso, a academia, através da universidade, e a indústria como sendo depois o grande produtador da tecnologia que foi desenvolvida para poder dar sustentabilidade a essa propulsão aí do conhecimento. Então, a gente vê com extrema importância e relevância poder dar esse passo importante para que a tecnologia se desenvolva, mais jovens sejam interessados e motivados para fazer pesquisa, os professores universitários se sintam envolvidos também nesse processo e os problemas da Marinha sejam da Marinha, da sociedade, sejam mitigados ali com essa tecnologia desenvolvida. Ô Esteban, fala aqui pra gente o seguinte, a gente está tendo a gente está vendo aqui um exemplo fantástico de integração, né, da universidade, da academia aqui, no caso aqui com a Marinha, o acesso dos professores, né, a um ambiente de teste real, assim, está saindo daquele imaginário e ó, vamos ver funcionar para valer esse negócio todo. Isso daí faz muita diferença nas pesquisas, nos desenvolvimentos. Como é que a universidade enxerga isso? Como é que a UF vê bastante isso? Como o Corestes falou aqui no Rio de Janeiro, existe um perímetro de universidades aqui, até no entorno da própria Escola Naval, que é a primeira delas, né? Então é fantástico isso. Como é que você enxerga essa oportunidade? Esteban, viu, gente? Olha só. Vou quebrar aqui, vou relaxar essa turma. O Esteban é o mestre dos magos. Vocês conhecem ele do Rio Info. Cara, é fera demais. Velejador. Tá tenso ali, mas vamos quebrar o Esteban aqui. Olha, sua pergunta é muito importante, porque, na verdade, eu considero que o verdadeiro pesquisador é aquela pessoa que sabe encontrar os problemas reais no mundo real. Nós temos essa fama, e não deixa de ser verdade, né, no meio acadêmico, na universidade, de que o pesquisador às vezes viaja demais, né, e começa a pesquisar em coisas às vezes que são de pouca relevância para a sociedade, mas parcerias como esta fazem com que a universidade coloque os pés no chão, porque realmente, às vezes, dentro do nosso mundo de pesquisa, nós queremos, estamos aí atentos para tentar conseguir um novo algoritmo que ninguém publicou, e se a gente publicar, a gente já fez nosso papel.
mas não o papel para a sociedade, né, que está pagando nossa pesquisa. Então, a Marinha, ela enxerga, assim, digo assim, eu vejo nesse sentido a Marinha até como uma sociedade, como uma empresa, né, que está trazendo um problema muito real, né, uma situação extremamente real, uma demanda, assim, extremamente concreta que está aqui. Guanabara está vendo isso acontecer sem parar. E o dia que isso funcionar, assim, perfeitamente, já tem uma aplicação imediata, né? Assim, já vai, assim, no dia seguinte já vai dar para poder usar para alguma coisa, né? Isso é muito gratificante. Tá? E, na verdade, as verdadeiras pesquisas se retroalimentam desse ciclo. Porque se não fosse isso, quando a gente resolve um problema, a gente publica, de repente acabou. Mas no momento que a gente também está aplicando isso numa demanda concreta, quando isso começar a entrar em operação, novos problemas vão surgir. Novas demandas vão surgir, novas questões a serem pensadas, que talvez não seriam possíveis e não viriam à tona se não houvesse esse pé no chão. E a Marinha é impressionante, gente, a Marinha do Brasil é impressionante. Assim, como eles resolvem problemas do dia a dia. E às vezes a gente não enxerga. Muitas coisas do nosso dia a dia hoje são temas que foram resolvidos pela Marinha. A própria navegabilidade, nós que somos uma cidade extremamente dependente do mar aqui, muitos problemas que hoje são bem resolvidos se devem, em função, assim, a anos de pesquisa e investimento de projetos da Marinha, né? Então é bem bacana, assim, é muito legal. A gente tem muito a elogiar, né, a nossa Marinha do Brasil, assim, realmente é um orgulho pra gente, vendo de fora, né, em cima da Marinha. Pessoal, e eu quero aproveitar aqui o canal Quem Sabe. Olha só, se você está nos assistindo aí no Quem Sabe, está tendo contato agora, não deixa de se inscrever no canal, de dar um joinha, de passar para os amigos aqui os nossos links. Tem sempre matérias bem bacanas como essa que a gente está falando aqui diretamente da Escola Naval. E eu quero dar um spoiler para vocês, que eu tinha dito que eu ia dar, vou falar agora. Vou levar essa turma toda, esses projetos todos, vão estar no Rio Info. Agora em 2022, é a grande edição do Rio Info, a 20ª edição, 20 anos de Rio Info. E a cereja do bolo, gente, vai ser esses projetos aqui que a gente está vendo na Marinha. Vou mostrar aqui dentro dessa matéria do Quem Sabe, a lancha funcionando, esses projetos. Vocês devem estar acompanhando aí uma série de imagens que a gente captou. E de novo, espero que vocês tenham curtido demais essa nossa matéria aqui diretamente da Escola Naval, da Marinha, com a participação da turma aqui da UF, com o professor Esteban. E só quero agradecer vocês terem recebido a gente, comandante, com, sim, tanta atenção, com tanto carinho, sim, com tanta disponibilidade de estar mostrando tudo pra gente. A gente só agradece realmente, e eu reafirmo aqui, né, vamos levar isso tudo para dentro do Rio Info. Isso aí, pessoal, fiquem aqui ligados no Quem Sabe.